Fala galera, beleza? Bom, aqui um videozinho, né? Diferente, não é o que eu falei que ia trazer, né? Vamos lá, vou comentar algumas coisas. E eu coloquei essa gameplay de fundo aí porque foi uma que eu acabei de pegar faz uns 20 minutos mais ou menos. E 20 minutos na hora que eu estou gravando, que é meio-dia. Então 11h40 foi a hora que eu tava jogando. Eu comecei bem, mano, pra. Tô jogando de Barret. Só que aí vem, tem que ter, né, esses arrombados que ficam em sala de snipe pra ficar chutando, né, com essa porta bonita, caralho. Mano, o maluco, mano, chutar é o bagulho mais inútil. E você tem que ficar parado, mano. Tipo, tá que o tiro sai rápido, mas, mano, errou um contra um cara que sabe jogar bem de sniper, sabe dar QS direito, mano. Eu tô tomando cu, não adianta. Isso aí é ridículo, cara. O cara fica parado pulando e chutando, parecendo um imbecil na sala. Mas vamos lá. Comecei até bem, até que, né, esse filho da puta começou a chutar. E isso me dá uma raiva, mano. Eu comecei a desconcentrar e eu fiquei ruim, né? Fiquei negativo na porra da sala. Mas beleza. Botando os dias pro lado. Vocês já vão ver aí na gameplay, né? Por que eu não trouxe vídeo ontem nem quarta-feira? Peraí. Porque simplesmente subiu na puta daqui da rua, né? Resolvi emendar quarta e quinta. E fui, mano, é maluco serrando chifre, vizinho serrando chifre, parafusando alguma coisa, martelando outra, carro de som na rua. Então, tipo, tava inviável eu gravar alguma coisa, tá ligado? Sem contar, mano, que esses três dias, véio, quarta, quinta e hoje, mano, que sexta, mano, tá um calor da desgraça, velho. Eu não tô conseguindo colocar o fone nem por 20 minutos direito, velho. Por isso que a gameplay de hoje é só 5 minutos, tá ligado? Então, mano, tá muito calor, velho. Eu não comprei, não tem ventilador aqui mais, não tem ar-condicionado. A janela não vem, não tem vento, tá ligado? É um calor do caralho. Então, fica complicado gravar alguma coisa assim, né? Então, é isso, só pra dar um aviso aqui mesmo que quando tiver um calor assim, mano, não tem o que fazer, velho. Não tem como fazer vídeo. Só tipo assim, quando tiver um pouco mais tranquilo, eu gravo uns 6 vídeos e deixa aí. Depois eu só vou editando e vou postando, mano. Mas por enquanto não vai dar pra gravar tanto vídeo, não. É, se bem que eu posto praticamente um por dia, né? Postava, né? Então, tô tentando voltar a postar um por dia, mas não tá dando certo muito, né? Porque a internet não ajuda, né? Mas beleza, vamos lá. Mais algumas coisas. Eu vou tentar, pra quem tem o PlayStation 4, né? Sabe que o Infamous Second Son tá de graça, né? Pra quem tem a PSN Plus, né? E o animal aqui esqueceu de assinar, de novo, né? Eu não vou conseguir assinar antes do dia 24, que é quando ele sai. Então, eu não sei se eu conseguir assinar, mas eu trago o gameplay dele, é um jogo da hora. Eu gosto bastante, né? Eu não joguei muito os outros dois Infamous, né, no PlayStation 3. Eu tive o Xbox, ó. Começou. Tá vendo? De novo, a porra de se tá serrando alguma coisa, mano. Eu não faço ideia o que que é, mano. Beleza. Então é isso, em novembro agora sai o Call of Duty, o COD, né, World War 2, e eu vou trazer. Eu não trouxe a beta, porque eu não consegui pegar também, né. Minha vida tá uma beleza, eu não consigo fazer o que eu quero. Mas beleza, no dia 3 de novembro, com certeza eu vou trazer o Call of Duty, o meu gameplay do COD WW2 de multiplayer, e no dia 4 eu vou trazer uma de zombies. Campanha eu não sei se eu vou trazer não, porque não sei como é que vai ser a campanha, né? Então, se eu não gostar, eu não trago não. Mas beleza, foi isso. Fique com o restinho aí do vídeo. Se curtir, deixe seu gostei. Inscreva-se no canal, deixe seu comentário, compartilhe o vídeo. Valeu, falou e até a próxima. Fui!